dimensões de custo, não é? Estão-nos aqui a chatear e mandaram parar a pintura. No entanto, pá, gostaríamos de ter um apoio jurídico, não é? Sim. Exato. Eu já me identifiquei, dei a identificação toda. Agora, os gajos querem mesmo que a gente pare a pintura. E eles estão aqui parados, pá. Bum. Eles dizem que tiveram uma denúncia, não sei de quem, pá. Eu tentei, ele não fez isso. Não posso. Cada um faz o que convém, está bem? Já alguma vez teve uma obra censurada? Já, a primeira essa. Obra de
que isso não desliza? Está muito seco ou o que é? É muito oleoso. Muito oleoso, sim, sim. Está mal. Há quanto tempo é que não havia um mural a ser feito? Diga-me lá. Já, o último que vi foi do Timor, ao pé da Embaixada dos Estados Unidos, para Timor. Foi em que ano? Foi quando a independência de Timor, deve ter sido para aí uns 5 anos ou 6 anos, mais ou menos. Saudades disto? Não, não tenho saudades, tenho saudades do futuro. Isto ou não? Ah, isto nunca. Isto é que vai andar de bicicleta, nunca se esquece.